Beleza. Oi pessoal, eu sou o Lucas, tenho o canal Oficinando da Cutelaria LHC e vamos falar um pouquinho mais aí hoje sobre o YouTube em si e como ele influencia na cutelaria e também né, é, como você pode criar o seu canal e como você pode fazer aí para é, alavancar seus pedidos, a venda dos seus produtos e é, todo, toda a questão de marketing também envolvida nisso, porque o YouTube querendo ou não... Ele é uma grande plataforma de marketing. Para nós coteleiros ajuda muito. Mas antes de começar a falar tudo isso daí, eu tenho que explicar a minha relação com o YouTube, como é que foi que começou para vocês entenderem melhor toda essa questão do início ao fim. É... Eu comecei no YouTube com outro canal, que hoje eu troquei o nome, está paralisado por enquanto, mas que não era voltado à cutelaria ele tinha um outro foco que era atividades madeiras é, é, vida assim mais no campo e esse canal começou porque eu fui morar em um sítio moro até hoje por enquanto e ali eu precisei de uma faca para fazer uma cerca e adquiri uma faca é, dessas de, de depósito de construção simplesinha e na hora de usar para esticar o arame ali no trabalho essa faca quebrou aí eu falei que beleza Vamos fazer uma então, né? E fiz uma, postei esse, esse vídeo onde eu falava um pouquinho ali daquele processo no, no YouTube. E com um canal pequeno, na época eu acho que não tinha nem, nem mil inscritos, é, logo já apareceu alguém interessado em adquirir uma faca igual. É, ou seja, o YouTube ele me proporcionou ali. Uma propaganda, mesmo sem ter intenção, eu consegui vender um produto, mesmo sem eu ter a intenção de vender esse produto. Dali eu fiz aquela primeira faca e foi indo, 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 indo. É, o YouTube, muita, muitas pessoas pensam que ele é apenas uma plataforma de vídeo, é apenas um local para você ir ali e se divertir, como se fosse um canal de televisão. E o YouTube, ele é muito mais do que isso. Hoje, principalmente, ele é uma rede social como qualquer outra. Quando você cria um canal no YouTube, você consegue fazer stories, como por exemplo no Instagram. É, você tem ali uma parte separada onde você consegue interagir com o público fora os vídeos, né? que é uma parte é, da comunidade. Né? Inclusive, é esse o nome: <laughs> a aba comunidade do YouTube. Então, quando você entra ali no canal, você consegue acessar essa aba e você faz postagens, como por exemplo no seu Facebook, no seu Instagram ou seja, o YouTube virou uma, uma rede social e uma rede social onde você consegue com facilidade alcançar o mundo inteiro. Quando você cria um canal no YouTube, e a gente vai entrar nisso um pouquinho mais para frente. O YouTube ele te gera ali é, gráficos e informações onde você consegue saber quem está assistindo o seu vídeo, faixa etária, em quais lugares do mundo. Isso é muito interessante. Você além de ter uma plataforma que te proporciona a possibilidade de divulgar o seu trabalho, seja ele cutelaria, seja ele um, um, um trabalho de vídeo ou qualquer coisa que você faça ali, ele possibilita você divulgar isso é, para o mundo. Existem algumas ferramentas, algumas táticas, digamos assim, para você é, aumentar essa exposição em faixa, digamos assim, mundial. Mas isso também vamos falar um pouco mais pra frente. Então assim, por que é importante você que é cuteleiro, você ter um, um canal no YouTube divulgando os seus produtos, ou talvez ali é, a forma que você faz, por que que isso é importante? O pessoal pensa que às vezes é difícil, é complicado, não é complicado. Você cria um canal como você abre... Um, um Facebook, como você cria um Facebook, como você cria um Instagram. É simples. A única dificuldade, entre aspas, digamos assim, que a gente tem no YouTube é com questão de monetização e outros quesitos assim, mas é para quem tem a intenção de viver produzindo conteúdo. Mas se você é um cuteleiro, provavelmente essa não é a sua intenção. Você quer entrar naquela mídia, naquela rede social, para você. É, mostrar mais do seu produto. Então, o YouTube ele se torna muito importante porque? Provavelmente muitos aqui, muitos cuteleiros já tiveram é, esse é, eu não diria que problema, mas esse questionamento, que é quando você faz as fotos e tal e alguém pega aquela faca na mão e mesmo quando você faz a, a divulgação daquele produto colocando medidas e tal, a pessoa pensa, Poxa, na foto parecer maior ou parecer menor. Quando você tem um, um veículo de transmissão de informação que é o YouTube, onde você consegue mostrar, manipular o produto, mostrar ali realmente o que ele é, é muito mais fácil você fazer a venda desse produto e fica muito mais cômodo para o cliente também, porque ele vê ali é, é, na fotografia às vezes você pode colocar ângulos diferentes na hora de fazer a tirar essa foto mesmo e, e para um vídeo no YouTube não você você mostra mais do que realmente é um detalhe muito importante que eu esqueci de dizer a Bruna vai estar me ajudando aqui percebi só agora que eu falei para caramba ela vai me se vocês mandarem dúvidas aí questões ela vai me passar não é não é mas, você. <laughs> mas o expert no YouTube é você mas ela vai estar aqui me dando aquela força desculpe desculpe Bruna mas vamos dando Ai. sequência <laughs> é, então assim retomando o ponto o YouTube ele se torna uma um, um meio de divulgação do seu produto diferenciado não é difícil você não precisa ficar é, apanhando muito com edição é, você só tem que mostrar a sua realidade seja natural olhe para a câmera como se você tivesse e, e fale com a câmera como se você tivesse falando com alguém Lucas, eu sou travadão, é difícil para mim. Coloca alguém atrás da câmera e fale com a pessoa que está atrás da câmera. Ali você consegue expressar melhor, falar melhor com relação ao seu produto e as pessoas conseguem entender mais quem é aquela pessoa por trás daqueles produtos. Isso é muito importante no nosso meio, é muito importante na cutelaria porque é uma peça artesanal e é, as peças artesanais como são feitas uma a uma, e o cuteleiro ali depende do, do estado emocional de como ele está também, isso sempre é passado para a faca. Às vezes ele faz uma peça é, com mais pressa ou não, tudo isso é passado para a faca. Então, quando a pessoa te conhece, vê como você é, é, ela passa a entender melhor o seu produto. Pode parecer loucura, mas, mas não é. As pessoas é, entendem a vibe ali da sua produção. É, por ter um contato indireto, obviamente, mas ela tem ali um contato muito interessante. Existem alguns cuteleiros, alguns não, tem muitos que tem canal no YouTube único e exclusivamente para mostrar as peças prontas. Isso é uma sacada muito interessante, é, porque você. Por exemplo, quem trabalha com lote, eu faço, é, é, sei lá, 30 facas no mês. É, é comum o camarada que trabalha assim, ele. Produzir essas peças e terminar tudo no final do mês, todas juntas. Obviamente, para ter uma, digamos assim, uma estabilidade. Ele vai receber o, o valor daquelas peças todas juntas. É como se ele tivesse um salário, como se ele tivesse salário no final do mês. Isso muita gente faz, é comum. É, até para se organizar com relação a pagamentos, o cara tem às vezes algumas contas fixas. Ele consegue se organizar dessa forma. Então, no final do mês, você tem ali... Vamos supor que você fez 30 facas no mês. Você tem 30 facas. Se você fizer um vídeo para cada, você tem um mês de divulgação no mês que vem. Não precisa ser um vídeo longo, mas isso vai valorizar o seu produto. Você tá, vai estar tá mostrando ele ali em mãos, vai estar tá passando é, para a pessoa detalhes que ela não veria no, na, nas fotos como que ela vai se comportar na mão, é claro que isso varia tamanho de mão, de pessoa para pessoa, mas dá para ter uma ideia ali muito interessante. Posso fazer uma pergunta? Lógico. Você sente alguma diferença se você tivesse o YouTube, se você não tivesse, em relação às pessoas poderem te conhecer? Claro. Poderem saber quem que é o fabricante daquela peça? Porque a gente vê muito Instagram, por exemplo, que só tem foto, e aí o cuteleiro, ele não se expõe, ele não põe o rosto dele, a cara dele ali, e aí fica assim, é a peça é uma figura oculta por trás da peça que parece que caiu ali de alguma maneira, é. né? Não, não tem aquela pessoalidade de você saber que é um ser humano que fez, essa, é, que fez isso, né? Quando você não, quando você não se mostra, é, cai aquela dúvida. Será que foi uma pessoa que fez mesmo? Será que foi uma empresa? Será que tem um monte de gente por trás daquilo? Quem Ou será, será que, que não? não? fez e você sente que é diferente na venda desde é, que você começou com o YouTube e é, antes? To, é totalmente diferente até o contato que a pessoa tem com você quando eu comecei a fazer a, as minhas facas eu fiz a minha primeira já foi direto pelo YouTube eu já fiz ali o vídeo e, e a, a venda já foi pelo YouTube né? e aí eu fui de sequência nisso mas quando eu, eu descobri que no Facebook dava para criar uma página que é quase um site, né? uma, uma página no Facebook, ele se torna quase um site. Você coloca os seus produtos ali, é, geralmente não tem nenhuma informação pessoal sua, por exemplo, não, não, não vai ter fotos pessoais suas de, de, de um passeio que você fez, enfim. Vai ser um, um, um lugar especializado nos seus produtos. O contato que as pessoas têm pelo WhatsApp, por exemplo, que é quando ele pegou o contato em um vídeo, e o contato que ele tem quando ele conheceu direto pela página a gente vê ali que é totalmente diferente a pessoa ela se reporta você ela, ela, ela tem aquele primeiro contato aquela conversa é, na página de uma forma muito mais contida ela parece é, às vezes parece que ela está realmente conversando com uma empresa ou, ou com respostas automáticas Até em relação à encomenda né Até... a pessoa se sente muito mais apta é, é... é confortável de encomendar Isso, alguma coisa é... para alguém que ela tá vendo por mais que seja virtual né? é quando por exemplo eventos é comum é, quando a gente vai assim ou encontra alguém que que, que, que assiste o canal fala pô você é igual é no canal mas é porque é, é, ali é aquela é aquela realidade né é, então quando você por exemplo você conversa com um cliente por áudio no WhatsApp o camarada percebe ali que, que é a mesma coisa isso cria uma afinidade eu acho que pode ser. A gente pode usar essa palavra, cria uma afinidade de, de imediato. Porque ele, ele assiste o, o, o seu canal, ele já vê como você é. Quando ele entra, ele está em contato ali por, um, por tanto tempo com o canal, com você de forma indireta, que quando ele entra em contato com você, parece que ele já é seu amigo. Apesar de ser o primeiro contato, a impressão que dá é que o camarada já é seu amigo. Então ele, ele se abre muito mais. É. A, a venda flui e essa questão de vídeo não vale só para YouTube não, mas para Instagram, para Facebook, Isso. porque a proposta do vídeo acaba sendo a mesma em todas as plataformas. É a mesma, é a né? mesma. Você não se sente confortável para ter um canal do YouTube, você não tem tempo igual, você dedica muitas horas para fazer é, os é, vídeos, é. para editar, para tudo, Com né? Com certeza. Mas vale a pena o pessoal fazer vídeo, por exemplo, para Instagram, igual a gente fez na Mickey Online, que até o Romulo comentou que foi o, que ele é um pouco travado e fez o primeiro vídeo para Mickey Online agora. Tá vendo, só é, a, os vídeos em si é normal quando o camarada faz o primeiro ele se sente travado. O, os meus vídeos do primeiro canal eu, eu tenho uma facilidade que eu gosto muito de falar. Vocês vão perceber isso <laughs> no decorrer da palestra. Então eu tenho digamos assim que é essa facilidade. É, mas é normal quem fica meio travado e se preocupa às vezes em falar alguma coisinha errado. Mas não, não tem porquê. Você tem que ser o, o, o máximo possível natural ali para passar essa segurança para a pessoa, para a pessoa sentir assim que te conhece. Isso ajuda nas vendas. Como a gente trabalha com produtos artesanais, é, é, é muito importante. Chega a ser, ao meu ver, quase que crucial. A Bruna comentou do, do Instagram, do Facebook. Eu fiz algumas postagens pontuais no Facebook, no Instagram. Não faço mais só por questão de tempo, porque, que nem ela falou, é, para mim, que eu, eu gero conteúdo até pouco tempo atrás... O canal ele está numa pausa agora, vai ter uma, uma pausa, mas é por conta de melhorias. Vai vir muita novidade aí. Quem acompanha já está sabendo. Oficina nova, câmeras novas, forma de gravação nova. Os vídeos antigos vão ser todos regravados. É, então tudo, tudo, todos os que o pessoal gostou, que fez sucesso, vai ser tudo re regravado com uma nova didática, porque o intuito ali é, do canal oficinando é, é passar as dicas de forma mais fácil possível para o pessoal conseguir entender como é feito aquele processo e com isso dar o valor devido porque quando você vê uma coisa e não entende como ela foi feita a pessoa não dá valor ela pensa às vezes foi uma parada industrializada ou alguma coisa assim a partir do momento que ela passa a entender como é feito a visão muda ela vê pô o cara apanhou para fazer demorou qual é o risco de perder a peça então o intuito do canal é ajudar quem está começando e também ajudar a visão do mercado de modo geral. Até porque tem muita gente que compra a faca, por exemplo, no supermercado, né? Qualquer faca e fala assim: ah, 30 reais, 50 reais, 100 reais está bem pago. Aí vai para uma artesanal, um carbono, um damasco, ou qualquer coisa, vê lá, 5 mil fala, pô, mas é só uma faca. Mas a pessoa. São vê... mundos diferentes. São muito. mundos é. totalmente é, é diferentes. É um mercado é. completamente diferente. E se a pessoa vê o trabalho que você está tendo fazendo, o cuidado que você está com a mão ali, fazendo uma Exatamente. Oh, minha mão pra... é toda detonada. É. Isso porque tá, tá arrumadinha para o vídeo. Mas... <laughs> é, é, são, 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 são vivências totalmente diferentes. E quando você expõe isso ao consumidor final, quando você mostra, é muito legal. E todos os vídeos eu vou estar tá regravando, vou estar tá refazendo tudo. Por quê? muitas técnicas ali é, a cutelaria ela vai ser sempre um aprendizado sempre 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 o, o camarada ele pode ser o, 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 ele pode ter 100 anos que ele trabalha nisso ele vai aprender uma coisa nova sempre ele vai aprender principalmente se ele busca aprender se ele trabalha ele fechado na caixinha vai ser aquilo para sempre mas quando ele busca a informação ele vai aprender e quando a gente passa essa informação de forma fácil é, com um acesso simples, que no caso é o YouTube, informação sempre vai gerar informação. O camarada ele vê, todo mundo tem uma visão diferente de tudo. Então o camarada ele vai ver como é feito aquele processo. Pode ser que dê um estalo na cabeça dele e ele descubra uma forma muito mais fácil e vai ajudar todo mundo. E se você não tivesse divulgado aquela informação inicial, esse estalo não aconteceria. Então, é, é, é uma rede integrada, de forma remota, mas é, é, acaba ficando tudo conectado e ajudando todo mundo. Muitas pessoas não veem isso, é, podem ver como uma forma... Pô, você está passando ali, dica gratuita, é uma coisa pejorativa, vai estragar o mercado, mas não. Vai ajudar quem produz, vai ajudar quem compra, porque a pessoa vai entender o que ela está pagando, ou seja... Todo mundo sai ganhando. É, por isso que é, eu me dedico tanto ao canal. Pô, Lucas, o seu canal não é o de mais sucesso do mundo. Não é. Tem muito o que crescer ainda. Mas o canal, é, o YouTube no geral, isso a gente vai falar um pouquinho mais pra frente. Acho que tem tempo bastante ainda, né? 20 minutos só. Ah, hã? Só por passou vi... 20 minutos. Ah, então tá bom. Pensei que faltava só 20. Ah, mas estamos controlando aqui. Fique em paz. Então, assim. É o YouTube ele tem às vezes você pode ficar meio chateado pensando pô o meu canal ele não está desenvolvendo ele não está crescendo mas isso não depende só de você não depende só da sua produção do seu empenho é, o algoritmo é, é, como o YouTube funciona como ele vai divulgar os seus vídeos é, isso é o que vai influenciar nessa divulgação mas não quer dizer que mesmo que você tenha lá um canal com mil inscritos não quer dizer que isso não vai trazer boas coisas para você ou para o pessoal que acompanha. É, para o intuito que nós, coteleiros, para esse intuito que eu estou passando para vocês, que é melhorar a produção de vocês, a, a venda de vocês, com esse intuito, na real, na real, é, ao meu ver, é, a quantidade de inscritos não influencia tanto. Porque quem precisa de muito inscrito? É o produtor de conteúdo, um detalhe também, lembre-se disso, não é youtuber, é produtor de conteúdo, você não é funcionário do YouTube. Então, o produtor de conteúdo que vive daquilo, ele precisa de uma quantidade gigantesca, porque o YouTube, é, ele, como que funciona o pagamento do YouTube? É de 0,25 centavos de dólar até 4 alguma coisinha por mil visualizações. Mas cada nicho de vídeo é, tem o valor. Esse valor influencia muito, né? Para de acordo com o tipo de vídeo que você produziu. É, e o vídeo. É, os vídeos educativos, assim, vídeos. O YouTube, na realidade, ele gosta de gente sentada falando e. É, é, vlog, né, digamos assim. Então, pode ser que para você viver do YouTube seja difícil com relação a isso. Mas. Isso vai agregar muito mais a você com relação à informação, como eu falei. É, e com relação à venda dos seus produtos. Você vai estar tá fazendo um canal com outro foco. Vai vir alguma renda? Pode ser que venha? Pode. Vai ser um adendo, vai ser um, um bônus. Né? <laughs> né? Então isso é muito interessante. Então não desanimem. Pô, o crescimento não está grande, não está é, interessante. Mas pensem que o foco não é exatamente esse. O foco é você vender os seus produtos e passar a informação. A informação, ela vai chegar para quem está buscando. Mesmo que seu canal tenha poucos inscritos, vai chegar. Mas, isso vamos falar um pouquinho mais para frente. É porque às vezes a pessoa vê o seu vídeo, manda o WhatsApp. Quantos, quantos vídeos de YouTube o pessoal não recebe por WhatsApp todo dia? Pelo né? WhatsApp. Quando, por exemplo, tem um, um grupo de cutelaria, hoje é normal, grupo de cutelaria no WhatsApp, no Telegram. É, é muito comum e você ali você consegue mesmo que você seja um pequeno alguém pega aquela dica que você está passando e fala: Ó, oh, a visão que esse cara teve desse, desse problema, olha como ele conseguiu solucionar. Então é interessante. E com, com essas pequenas soluções, digamos assim, é, vocês conseguem ganhar mercado. A pessoa fala: Pô, olha como o cara está se empenhando, né? E tal. É, isso é crucial na carreira de vocês. É, ganhar mercado por quem vocês são e pelo que vocês fazem. YouTube ajuda isso muito. Não só o YouTube, é que nem a Bruna falou. Instagram, Facebook, é, quando você posta vídeos, você mostra ali quem você é. Lucas, mas eu tô travadão. Você só tá mostrando que você tá meio tímido ali. Não, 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 não tem por que ficar envergonhado disso. Você vai se soltando aos poucos. Principalmente é, se você vê que pegou amor por aquilo, deslancha. Né? <laughs> Parece que acho que fazer vídeo também ajuda até em técnica de venda, né? Porque ajuda. você começa a falar melhor, você aprende como falar de uma forma mais sintética. É, é. Mais comunicar, mesmo que seja você e a câmera. É, você, você acaba pegando. É, fica gravado na sua cabeça. Quando um cliente te... Pô, me explica mais ou menos como é que é a faca, os detalhes. Você, em um áudio ali de 30 segundos, você já. Entendeu a faca. É. Você descreve ela, o cliente já entende, já gosta e vendeu. Ajuda Sim. você a, a, a desenvolver a comunicação mesmo. Isso é muito interessante. Sem contar que às vezes pode ser até que vem oportunidades como essa minha agora. Tô <laughs> que estou palestrando aqui para vocês. Por um projeto que começou fazendo vídeo... No sítio fazendo uma faquinha ali despretensiosamente. Isso é muito interessante. Aí vocês falam: Lucas, como que eu posso criar um canal? É muito difícil? É como eu disse para vocês: não é difícil. Você vai entrar na plataforma do YouTube, e para vocês entrarem é, nessa plataforma, obviamente vocês vão ter que fazer o login, vocês vão ter que fazer o e-mail igual qualquer outra rede social. E dali você já consegue fazer o upload dos vídeos. Você não consegue monetizar de imediato. Existem várias regrinhas do YouTube. Não vou entrar em detalhes nisso agora, porque eu acho que o foco não é a gente criar uma criar produtores de conteúdo assim que vivem de YouTube. O foco aqui é a gente criar produtores de conteúdo que vendam o produto com mais facilidade e, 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 e consigam ali gerar conteúdo informativo e tudo mais. É, mas o YouTube ele te avisa tudo isso daí. Chegou na quantidade de, de visualização que você tem que ter, é, de, de, de minutos ali e tudo mais. É, o YouTube ele já vai te avisar. É um processo muito burocrático. Eu apanhei bastante. Não só porque eu não tenho muita prática, prática nisso, não tenho muitas mães, não é muito a minha área. Mas com algumas pesquisas é, no, no YouTube você já consegue pegar alguns videozinhos ali e sacar fácil isso daí. Inclusive no canal eu tenho um vídeo onde eu comento um pouquinho sobre monetização, o banco que eu uso para fazer isso, porque o YouTube ele te paga em dólar. Para a gente agora que o dólar está alto está ótimo. Agora todo mundo vai querer fazer um canal. <laughs> o YouTube ele te paga em dólar, então você precisa de um banco para fazer esse câmbio, essa conversão. essa conversão, e não é tão simples assim você fazer com um banco o seu banco normal. É... Mas como eu disse, não vamos nos aprofundar muito nisso, porque <laughs> acaba acaba mudando muito o foco do negócio. Oh, tem uma pergunta aqui do Javier, é, se é melhor focar na qualidade do que na quantidade. Na sua opinião. Ó, ótima pergunta, ótima pergunta. É, são, são mercados diferentes. A cutelaria, ela tem diversos mercados. É, ela tem o camarada que trabalha forjando, ela tem o camarada que trabalha mais no corte e de desbaste. Que é o meu caso, eu forjo muito pouco. Trabalho mais ali no corte e de desbaste, Usinagem de forma geral, eu gosto de, de trabalhar isso, texturas. E tem o camarada que ele trabalha ali um mês numa peça e, e vende ela a 10, 20 mil reais. Ele trabalhou um mês naquela peça. E tem o camarada que fez 100, 200 facas. É... E ganhou o mesmo valor. Isso depende muito de, de você, do seu, do seu íntimo, de como você se sente melhor trabalhando. Eu preciso, pô, eu quero ganhar, eu quero fazer uma coisa perfeita e pedir o que eu quero nela, ou eu quero trabalhar na quantidade é, e, e, e fazer dinheiro. São nichos diferentes de cutelaria. A cutelaria existem, é, é, o pessoal vê assim, pô, o camarada ele é cuteleiro, ele faz faca, faz machado. Mas é, é, é um universo muito maior. É. E aí, você acha que, então, em relação aos vídeos, é melhor focar na qualidade dos vídeos ou em quantidade? Ah, né? dos vídeos, dá. Tá? <laughs> eu de errado. Não, mas foi, foi, foi um complemento bacana. Não, mas, mas, é, eu acho que, assim, quando você está começando, é, é interessante você utilizar dos dois <laughs> fazer uma quantidade boa. É, e com uma qualidade pelo menos ali razoável. Não precisa ficar editando e apanhando muito, porque editar dá trabalho. Tem vídeo que às vezes. Tem, tem vídeo meu no. no... Ah! Tem uma, uma série de lives que eu fiz que foi fazendo uma faca do início ao fim. É quase um curso online. A gente fez ao vivo é, essa faca do início ao fim, cortando e acabamento, bainha, afiação na pedra, e foram. Oito, mais de oito horas de, de live. Mais de oito horas de filmagem ali. Se você vai fazer um vídeo para o YouTube, é muito mais do que aquilo lá, porque você tem mais, mais ângulos de filmagem, você está fazendo alguma coisa ali e fala, e aí você tem que... É, é, Pô, não, vou, vou filmar de outro ângulo. Editar. Tem, tem vídeos no canal que demoram um dia para editar. E nem sempre é uma coisa que você consegue mandar para alguém para editar, porque tem detalhes que você... É, que você quer que aquele detalhe apareça no vídeo. E às vezes o camarada que edita não sabe. Então você tem que, no começo, unir os dois, tentar fazer algo simples, mas com uma quantidade razoável. Por quê? É, eu, eu procuro o máximo possível acompanhar os gráficos do YouTube, porque o YouTube ele fornece isso. Quando, conforme o seu canal vai evoluindo, o YouTube ele vai te fornecendo ferramentas. Para ajudar você a evoluir o canal. E, e ele te fornece gráficos, te fornece tudo isso daí. Então, é, o que, que eu notei ao acompanhar esses gráficos? O YouTube ele gosta de, digamos assim, pontualidade né? e. É, é, a palavra me, me fugiu agora. É, algo assim contínuo. Então, por exemplo. Periodicidade. É, eu no canal eu defini dois dias que eu achei interessante que é terça e sexta de fazer as postagens e como são dois dias diferentes eu optei por fazer é, dois tipos diferentes de vídeos de sexta-feira mais vídeos práticos passando dica na oficina e de terça-feira mais vídeos falados por exemplo como seria isso essa palestra de agora eu sentado passando algumas dicas quando é... As visualizações do vídeo, ele, te, ele, ele mostra tudo para você, mostra o tanto de visualização que teve, em, na, em quantas horas você quer ver. Pô, eu quero saber quantas visualizações teve em 10 horas. Você coloca lá em 10 dias, em, você consegue acompanhar isso. E então, ter a data certa para postar é bom, que sua audiência fica educada. Né? Exatamente, ela já sério? sabe, mesmo que o YouTube não avise, porque o YouTube, o titio YouTube, ele é danadinho. Às vezes você posta o um vídeo e o pessoal ativa o sininho... E ele não notifica, acontece. <laughs> Tem muito comentário lá é, é, de, de gente avisando. Quando você gera, cria uma agenda, eu posto sempre as, após as 19. Mais para frente, quando tiver tudo do jeito, do jeito que eu quero, vai ser às 19. Quando você faz isso, você, o YouTube ele divulga muito mais o seu vídeo. Ele mostra para muito mais pessoas. Ele avisa, né? Porque ele se sente seguro com o seu canal. Eu vejo dessa forma, né? Ele se sente seguro com o seu canal, por isso que ele faz isso. Não tem nenhuma nota oficial falando que ele, que, é, que, que ele faz isso, mas eu vejo que, que, que ele pensa assim. Ó, é, que, é como eu pensaria. É, quer uma, uma explicação? Lógico. Técnica. O YouTube, ele tem o, os algoritmos dele, assim como todas as redes sociais. Quando você tem uma periodicidade, a inteligência artificial por trás do algoritmo, já consegue mesmo programar e falar assim, ó, então eu já sei. Ele aprende sozinho, tá? É, eu já sei que então terça e sexta são os dias que você vai postar seu vídeo normalmente a tal hora. Então já fica meio que naquela, naquele esquema. É uma sabe? inteligência artificial, né? É, já fica programado para poder te avisar. A não ser em caso de canal muito estourado, que tem sei lá quantos milhões, que aí ele vai notificar, até para quem não é inscrito. É, né? a notifica, a notifica. Porque ele, ele entende que é um conteúdo muito relevante. É. Mesma coisa qualquer rede social. Tá vendo? Então, é, quando você trabalha dessa forma, é, é muito bom. Então, eu notei. É, quando eu, eu, eu sempre faço testes né? é, das postagens, de como que funciona. O que, que eu notei, para você que está começando e perguntou da quantidade? Se você for fazer quantidade, já faça tudo. Pô, vou parar essa semana e vou gravar uma paulada. Gravo um monte e no YouTube ele tem uma ferramenta muito interessante. Você faz a postagem e programa ela. Ela já tá lá, você pode fazer quantas você quiser, o vídeo já tá já subiu o vídeo e você coloca para ela sair no dia e na hora que você quer. Eu reparei, eu trabalhei de algumas formas é, para fazer testes, acompanhando ah, os gráficos de, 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 de visualização. Quals, é, é, eu, então eu trabalhei de várias formas. Eu trabalhei fazendo todo doido. Dias alternados, horários alternados, a visualização cai muito. O YouTube não avisa direito, porque não tem um padrão. Depois eu trabalhei é, fazendo o upload no dia, então, por exemplo, hoje é sexta-feira. Eu subo o vídeo antes, não faço uma pré-postagem, eu, eu, eu subo ele na hora, não subo antes. E. A pré-postagem é você subir antes de deixar ele programado. Ah, tá. Então eu, eu trabalhei para fazer o teste sem fazer isso, subindo ele no dia. Então, por exemplo, vai sair hoje às 19. Quando dá meio dia, eu começo a subir o vídeo, subi o vídeo, coloco tudo que tem que colocar as informações e aí quando dá é, às 19 horas, 7 horas da noite, é, eu libero o vídeo. A visualização também não fica legal dessa forma. Aí teve um mês que eu fiz é, filmagem, Várias filmagens e programei. Deu mais, um pouco mais de um mês de postagens é, duas vezes por semana, às 19 horas, certinho. Até a quantidade de inscritos subiu. Foi um... absurda! Absurda! Então, se você for fazer a quantidade, já se organize. É, eu tinha um monte de vídeo já postado, eu tinha programação para esse ano toda. Mas, como estou nessas mudanças, segurei tudo para mim não postar. Um ano inteiro e tem que regravar, é, é mais coisa ainda. <laughs> então, eu segurei é, essas postagens o máximo possível, que aí eu vou começar, eu vou, vou, vou regravar, digamos assim, né? É, elas e já passar ela na, na, na cara nova ali, né? Do, do, do jeito novo que vai ser, é, como tem que ser. Então, se você faz... Pô, Lucas, vou começar agora quero fazer um negócio legal, já faz uma quantidade de vídeos boa, uma ou duas vezes por semana, avise o pessoal, monte um canal legal. Coloca lá a, a, a foto de, de, de capa lá de cima, lá, faça um logotipo legalzinho ou coloque uma foto de uma faca bonita que você fez para o pessoal já associar. E, se possível, planeje tudo isso antes. Existem empresas que fazem isso para você, se você é, pagar, ela cria todo o, o layout, layout do canal vai criar para você isso é, então se você quiser você pode procurar e, e já ter isso na mão mas se você for fazer tente criar já algo que fique né, que a pessoa bata o olho ali e identifique o, o meu logotipo do canal eu criei há pouco tempo antes disso eu não lembro nem qual que era a foto não. Era um logotipo antigo, mas é a mesma, a mesma ideia. Eu só era mudei o, azul o fundo. um parecia um diamante. É, não. O, o diamante eu daqui na Ah é. O do, do canal oficinando ele era um logotipo azul também, mas ele era a mesma a mesma ideia. Uma bolinha oficinando. Eu só mudei o fundo. Por que, que é interessante você já pensar em tudo isso para depois quando você tá com o canal bombadão você falar pô que tudo. esse logotipo tá zoado, vou ter que trocar. É retrabalho aí pode ser que a pessoa pense pô que canal é esse eu não sei que canal é esse às vezes ela não presta atenção no nome ela associa só a imagem então é interessante você já já fazer tudo de caso pensado né é, pô vinheta como é que eu faço tal não se preocupe com isso agora se preocupe em ser você e focar no que você quer e tem muito aplicativo gratuito para celular e para computador que você consegue editar para edição para edição faz. tem tem é... Não, não tem segredo nenhum. Qualquer busca no YouTube que você faz, é, você encontra. Qualquer busca no próprio YouTube. É, no próprio Ele mesmo te fala como editar o vídeo para o YouTube. É, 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 é super fácil. Dependendo do corte que você for fazer, dependendo do tipo de edição. Pô, é, perdi, eu quero cortar o comecinho ou o final. Coisa simples, colocar algum filtro, você consegue fazer no próprio YouTube na hora de subir o vídeo. Se for alguma coisa é, mais simples, né? Mas não se preocupe com isso agora, Se preocupe em, em focar no que você, no que você pretende fazer no seu canal. Não adianta também você sair ali atirando para todo lado. vou atirar para todo lado e o que vim veio. Tentem já fazer um foco porque a pessoa sabe que ela vai procurar o canal e vai encontrar aquilo, né? Por exemplo, é... o canal, o meu canal, canal oficinando, ele dá muita dica de cutelaria, muita. Mas o próprio nome já diz, oficinando. Ensinando coisas de vivência na oficina. Então, às vezes, a forma de você mexer em uma máquina, ou de você se comportar na oficina. Eu passo muitas diquinhas lá, porque é, são coisas que parecem óbvias, mas que se você não, não se atenta a isso, atrapalha muito não só a sua produção, mas até mesmo na sua saúde. Por exemplo, eu fiz um vídeo lá, onde eu... Onde, na, na própria live que eu falei, da, de, de 8 horas, eu comento. Uma coisa que muita gente erra na oficina, e é uma coisa assim que... Quando você já vai sentindo a idade, vê que faz diferença. Que é a altura da morsa. Quase todo mundo tem uma morsa na oficina. E quase ninguém sabe qual que é a altura certa. E se você não... não é, é, não faz a sua oficina legalzinha é, e se atenta a esses detalhes. Sua morsa, você trabalha de pé, sua morsa está para baixo da sua cintura. Aí você tem que trabalhar como? Vai limar alguma coisa, tcham, abaixa. Aí de repente você vê que você encolheu e não sabe por quê. É. Ou então terminou de trabalhar, você... demora uns cinco minutos e vai, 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 pá, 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 pá. e conseguiu levantar. <laughs> então é, são detalhes que um outro detalhe crucial. Eu fiz o, o, o vídeo, spoiler para vocês, hein? Ainda não saiu, só para quem tá vendo agora. É, eu fiz esse vídeo e, e não postei ainda. Logo mais agora, quem, quem tá vendo aí vai saber. Água. Água na oficina. Isso é crucial. A gente tá ali, a gente tá empolgado, tá trabalhando e não toma. Então, pô, tem ali um. um um galãozinho de água, um, eu comprei uma térmica no mercado para água que é sensacional. Você coloca gelado lá, fica três dias gelado, né? é, é muito boa. Então, to, tomem água. Só quem já teve pedra no rim, sabe como é, negócio é terrível. É, e isso é um detalhe que é super importante. O pessoal é, é, não, não presta muita atenção. Daí eu passo essas dicas no canal. Eu passo dicas de vivência na oficina de modo geral. Mas a, a galera já entendeu, né? já pegou essa vibe já é, de como é o canal. Então tentem criar o canal de vocês é, com, uma, com uma vibe já... que a galera vai entender. Que daqui, por exemplo, 5, é, 6 anos, ou, vejam que o, o camarada não... É, é, ele não, não desaprendeu, digamos assim. <laughs> Porque a gente vê muito youtubers grandes assim que com o tempo vão perdendo relevância. Com o tempo vão perdendo relevância. E os caras produzem. são máquinas de produzir conteúdo e vão perdendo relevância. E aí você não entende. Fala. O que, que aconteceu? Ué? É, então você tem. É, é, ou aquele nicho dele mirrou. É, ou ele não faz uma pesquisa de mercado. Ele não, não vê o que, que, tá, é, é, o, que, que o mercado está pedindo ali de conteúdo. Isso falando no, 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 no produtor de conteúdo que vive disso. Você que vai montar o seu canal com o intuito de fazer a propaganda dos seus produtos, de passar dicas, mostrar para os seus clientes como que você produz as peças para eles entenderem. Não se preocupem com isso. Se preocupem em fazer um trabalho de qualidade, mostrar a verdade de vocês, a realidade de vocês, que faz uma diferença absurda. Por exemplo, é, muitos clientes meus, quando eu vendi uma faca, até quem não é cliente, às vezes conhecidos, vê que a gente mexe com isso, faz aquela pergunta que eu acho que todo cuteleiro já ouviu. Como que eu consigo afiar minha faca em casa? É eu saber também. Vê lá no canal. Fiquei lá. <laughs> É uma, é, é, é uma coisa que todo mundo pergunta. Vai ter aqui é, é, palestra de afiação, não? Vai. Vai. Então, vai fiquem de olho que vai ter, já, já tô ligado. Mas é, é uma coisa que todo mundo pergunta. E olha só que legal: o seu cliente entra com essa dúvida, para você, chega em você com essa dúvida: comprei a faca, como que eu consigo usar e reafiar? Você já tem o vídeo, já manda, né? Eu tô aqui. Você tem o vídeo, já manda. O cara ele sente uma, uma segurança com você que é absurdo. Ele fala. E ele pode mandar isso para outras pessoas. Para outras pessoas. Que vão acabar que, pra te outra conhecer, que manda para outra né? que manda, vira uma um, um negócio totalmente interligado. E ele sente uma, é, eu não diria um, um carinho, acho que é uma palavra forte. Ele sente uma uma segurança ali no você que você está fornecendo o produto e até ajudando a manter. A, a qualidade e, e a longevidade daquele produto isso é super legal então por exemplo passem ali pô como que eu que eu faço para para guardar minhas peças aqui quando ela está em estoque para venda pô eu passo esse produtinho eu enrolo com isso aqui eu guardo na bainha ou fora da bainha eu passo uma fita para proteger o fio eu não passo fita pra... passem tudo isso para o cliente isso é muito interessante e você vai ganhar porque é que, é que nem a Bruna falou: a, aquele seu cliente vai compartilhar e o camarada que ele está na dúvida também, pô, como que faz para afiar a faca? Ele vai colocar no YouTube. É lógico que esse já é um tema que tem bastante no YouTube, né? mas né? eu só estou usando como exemplo. Ele vai colocar lá no YouTube e, e ele pode ser que ele chegue no seu conteúdo. Né? Teve até um comentário do, no Instagram do Carlos Simolina que a quantidade de inscritos não é a mesma coisa que a qualidade. A audiência especializada vale mais, vale mais a audiência especializada, mas ela é restrita. Exatamente. Você não pode acabar, você não pode perder a chance de outras pessoas se interessarem. É, exatamente. Né? Por exemplo, quando você está criando é, um canal e você tem o um intuito de é, aumentar a quantidade de inscritos e tal, por exemplo, no meu caso, é, o meu canal ele não tem a maior quantidade de inscritos do mundo. Mas é, eu tenho seis patrocinadores. Tem canal que tem milhões e... e então, assim, a, você ter o foco é, no, no, nas pessoas que assistem ao seu canal, isso é interessante, por exemplo, os patrocinadores. Você, porque você mostra ali, é, você está vendendo o, o, o produto do seu patrocinador diretamente para quem consome. Você não está jogando no ar, você não está jogando, por exemplo, uma propaganda de abrasivos num vídeo de comédia. Você está jogando uma propaganda de abrasivos num vídeo de usinagem de faca, num vídeo de usinagem de gume. É, isso é muito interessante, mas não adianta também você. É, esse é um outro ponto interessante. Vamos falar agora aqui sobre renda do YouTube, já que entramos nesse, nesse quesito. 15 minutos. 15 minutos, então vamos ser breves. 15 minutos. Renda no YouTube. Se você tem o intuito de, de, de conseguir renda no YouTube, não se preocupe só com o YouTube. Pense em fazer uma produção de qualidade, igual o camarada falou aí no, no comentário, porque isso ajuda os patrocinadores a acreditar em vocês. E sejam pessoas é, naturais, sejam vocês mesmos. né? Porque o camarada, quando ele. o possível patrocinador, quando ele assiste o vídeo. E aí ele vê como você é no vídeo você entra em contato com ele, você é uma pessoa totalmente diferente, aí já não passa mais confiando. Ele já fala, pô, como assim? Personagem. É, é personagem, já, já, já pega, já fica diferente. Por isso que é importante vocês serem vocês mesmos e não se preocuparem com renda do YouTube. Se você tem o intuito de ter uma renda no YouTube, se preocupe em fazer algo que agrade quem está assistindo e também agrade quem é um, um possível patrocinador. Isso é muito interessante. Não se preocupem com a renda do YouTube, porque o YouTube, principalmente no Brasil, ele paga mal. Ele paga mal. Tá? Até para youtubers grandes. Ele não é a plataforma que mais paga. Mas você consegue daquilo ali outros tipos de renda, que é, por exemplo, é... os patrocinadores. Então você não tem por que desanimar. Pô, vou desanimar de fazer não é, é muito pelo contrário então por exemplo você pode agregar outras plataformas de vídeo que está saindo aí tem algumas outras que novas você pode também atacar um pouquinho ali um pouquinho cá para fazer uma propaganda do canal isso é muito interessante valorize o produto de vocês Lucas meu meu intuito é o que você falou lá no início eu é, começar ali a fazer as peças e Divulgar o meu produto, divulgar a forma da produção, meu intuito é esse. Faça com amor. Faça com o mesmo amor que você faz as facas. Porque quem, quem é cuteleiro, quem produz facas, o Roger tá aqui, ele sabe. É é, é por amor. <laughs> é, é por amor, porque não é fácil. A gente sua, a gente se machuca, a gente queima. Mas quando termina, é muito gratificante. A gente vê aquilo pronto, o pessoal pensando: Pô, como que ele fez isso? Faça um. Pro, produzam um vídeo com esse mesmo amor, com essa mesma paixão. Porque aquilo ali não é a faca, mas faz parte dela. É a divulgação, é a imagem dela. E fora a imagem daquela faca é a sua imagem que você está passando, né? Então é super interessante. E acho que para finalizar é legal você falar, pro pessoal, é caro. Você, você precisa comprar equipamentos caros? Que tipo de equipamento você precisa ter? Ó, é que meu celular ficou lá fora, mas eu filmo até hoje com meu celular. Todos os vídeos do canal lá. É um vídeo de um celular simples, não é o um celular de última geração, não. É claro que quanto mais você investe... Melhor vai ficar. Melhor vai ficar, mais bonito vai ficar. Tanto que nessa, nessa nova, nessa transição que o canal está tendo, vão ter ângulos de filmagem diferentes, vai ter câmera pequenininha na cabeça, para o camarada ver como é que está ali certinho, ter a, vis a minha visão. É, então, quanto mais você investe, melhor sai o produto final. Mas quem está começando não precisa se preocupar em comprar câmera, não precisa. nada disso. Você consegue fazer um produto de qualidade, mesmo sem ter ali o, é, um produto final de qualidade, mesmo sem ter as ferramentas é, melhores para fazer aquilo. É igual na cutelaria. Tem cuteleiro que tem pouquíssimas ferramentas, tem ali uma lima esmerilhadeira e faz umas peças incríveis. Depende sempre do esforço. Pô, o cara pensar ali, qual que é a melhor iluminação? Ó, aqui está estourando, a pessoa não consegue ver o que está acontecendo. Ali não está, se eu colocar o celular aqui para filmar, não está. Então não precisa gastar rios de dinheiro, você consegue com, com o celular que você tem ali em casa é, é, fazer a filmagem. A gente vê isso é, nos próprios vídeos da Mickey, que saiu. Um monte de cuteleiro mandou vídeos legais, muito legais, filmados com o celular em casa. É, é só você querer fazer. Usem a, a paixão mesmo, acho que essa é, é a, a, a palavra-chave. Usem toda a paixão que vocês têm na cutelaria para aquilo. É, vejam aquilo ali como é, o filho mais novo ali. Tá, tá começando agora, sabe? que aí vai engatinhando e vai indo. É, é muito importante para a divulgação do trabalho de vocês no geral. E isso, por incrível que pareça, não só para os cuteleiros, para fornecedores de insumo, maquinário, tudo isso daí. É importante a gente é, ter isso. Conseguir ver. Mais do que na foto. É crucial, né? Porque a gente vê ali dimensão, tudo certinho. Por isso que quando a Bruna comentou comigo que, pô, eu tava pensando em fazer um vídeo assim para o pessoal é, mandar as fotos, o, o, a, a imagem dos produtos em vídeo para a galera ver, achei sensacional. E até por conta dessa experiências, tem alguma dica para o pessoal que muita gente falou: putz, eu tô tentando gravar. Faz cinco dias. <laughs> Só que eu vou falar e eu esqueço o que eu tenho que falar. Porque muita gente acaba, é, pensou assim, acho que é mais fácil montar um roteiro, decorar e falar. Mas parece que não é assim. Não. Como que faz? A dica, isso eu passei no, no videozinho dando lá, a dica para o pessoal gravar. É, pegue uma folha grande de papel e não escreva o que você vai falar certinho. Escreva palavras-chave que vai lembrar do que falar. Então, por exemplo... É, você vai falar da peça. Aí você vai falar quanto tempo que você demorou para fazer. Você escreve lá: horas. Aí você vai falar as medidas. Por exemplo, eu sempre tenho um problema que eu sempre tenho: é de na hora que eu vou passar as medidas esquecer de alguma. Por exemplo, eu falo comprimento, largura, tamanho da lâmina, esqueço da espessura. Você vê que você tá esquecendo, que sempre é a mesma. Aí você coloca lá um E, bem grandão. Aí você, na hora que você vai bater o olho, você já vai já vai saber então você meio que monta assim o roteiro que você quer falar no vídeo por exemplo não fala eu vou falar sobre tal total tal. é e aí você põe uns lembretezinhos põe os lembretes não precisa ficar lendo quando você ficar lendo ali é, não fica algo natural porque você não está olhando para a câmera você tá ali lendo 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 a pessoa consegue ver se você só coloca algumas palavras-chaves bateu o olho viu e já já saiu dali do papel fica algo mais natural e aí fica aquela coisa parece que a pessoa quer acabar de falar logo sabe para se livrar daquilo nem respira é, e, como isso, é que faz isso é muito comum <laughs> mas é, é uma questão de prática assim é uma, uma coisa que ajuda muito é que nem eu falei no, no começo do vídeo você ter alguém junto com você colocar atrás da câmera e falar como se estivesse conversando com essa pessoa é é até muito mais intuitivo por exemplo vocês viram que quando eu comecei o, aqui a, a, a palestra eu estava olhando muito para essa câmera aqui e babababa, quase agora o Roger pegou a câmera de lá e pôs para cá estava olhando pouquíssimo e aí agora estou olhando bastante para cá porque o Roger está com a câmera eu me sinto como se eu estivesse falando mas estou dividido para os dois para cá também então é, é é intuitivo é intuitivo a gente é. É, aí, ó, aí, tá vendo? É, é uma sacada intuitiva, é, é fácil, pô. Às vezes você tem um, um filho ali, tem um, um moleque pequeno, fala, ô, oh, para lá atrás da câmera, fica lá olhando, fica olhando o pai pelo, pelo celular lá. Aí o moleque vai ficar lá, aí você fala para ele, ó, oh, se travar você me avisa. O moleque vai ficar lá. Aí você pede como se estivesse falando com ele. Que Diego? do KS Metal Custom. Ah, <laughs> ah é, do ba... é, é, gente, é que eu lembro do sobrenome. Diego. É, muito, é muito Diego. É, e, Novo, sim. e então assim, utilizem é, dessa proposta. Ajuda muito. Você coloca ali, parece que você tá conversando com a pessoa. É natural, principalmente para quem gosta de falar e conversar, acaba saindo assim como. E se, por exemplo, se você coloca a pessoa ainda com o rosto na altura da câmera é mais fácil ainda porque para quem <laughs> para para quem é acostumado é, a, a conversar e tal vai sair natural aí não ó a gente já tem mais seis minutos só e parece que faz dez minutos que a gente está aqui né é parece que não falamos quase nada porque é. acaba acaba se tornando um bate papo você fala de forma natural por exemplo é, Aqui eu tô falando faz quase uma hora e não, não tem nada pega, marcado. E você pega duas pessoas que falam para caramba um papo fino, né? <laughs> então, então assim, é, invistam nisso, invistam. Não precisa já pô, vou comprar, vou gastar rios de dinheiro para fazer um canal, não. Pensem em iluminação. Sempre que você for, vou produzir um vídeo. Se imagine a pessoa que está assistindo. É fácil. Se eu tivesse assistindo o que eu queria ver. Eu queria ver com mais foco aqui, eu ia querer ver em distância, eu ia querer ver o vídeo escuro, não, eu ia querer ver os detalhes. Eu tenho, por exemplo, vídeos ensinando a fazer mosqueado, onde eu via alguns na internet, a maioria gringo, e o camarada só mostrava de cima. E eu queria saber como que era o perfil na lateral, porque influencia muito. E não tinha, então eu falei, vou colocar mostrando os dois, meio de cantinho, pronto. Então sempre pensem, é, no começo a gente apanha muito para fazer isso, mas depois... É natural, né? É igual, natural, Igual fazer faca. É. Numa, no começo eu... você apanha, mas depois... Você apanha também, mas com mais facilidade. É, é a, a, apanha, mas dói menos. É. <laughs> então é basicamente isso daí. Não... Vou ver se a gente tem mais alguma pergunta aqui. Isso. Mas vai falando. Então não, não se preocupem. Usem o YouTube de uma forma natural para que você consiga ali ganhar mercado nos <laughs> seus produtos e, obviamente, valorizar mais eles. É um, é um investimento que você vai fazer no seu produto é, de forma super fácil. Às vezes é um vídeo ali para mandar para um cliente, ficou legal o vídeo você... Sobe lá. Sobe no YouTube, sem segredo nenhum. Então... É o meu conselho para vocês. Espero que <laughs> seja de, de, de grande valia. E um outro detalhe também importante: sempre que fizerem um vídeo, passem as informações corretas. Se você tem dúvida, não fala! Isso é muito importante porque, porque você as vai de e, a, e às vezes você atrapalha o coleguinha. Então <laughs> não passem é, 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 coisas que você tem dúvida. Assim. por exemplo, eu estou para fazer é. um vídeo logo mais explicando de uma forma bem mais fácil é, o quesito tratamento térmico. Eu já fiz um, passei algumas informações mais técnicas de forma mais fácil, mas eu estou é, bolando um para ficar mais técnico e mais fácil <laughs> então sempre pesquisei muito esse vídeo tá tá em, em, em planejamento já vai fazer quase um ano pegando apostilas vendo vídeos e, e, e tentando montar de uma forma é fácil uma uma frase que eu vi em um filme que eu não vou me recordar qual que ficou gravado em mim é, ali o cidadão ele estava tentando explicar para uma pessoa uma coisa e ele não entendia de forma nenhuma. E aí o camarada falou: explica para mim como se eu fosse uma criança de 8 anos de idade. Desenha. Basicamente, né? Porque a, a criança, você explica de uma forma fácil e é natural quando você explica. E é aquilo que todo mundo precisa. <laughs> e quem não tem noção nenhuma precisa daquilo. Então, essa é uma outra dica muito importante aí para quem é, vai produzir o, o, o vídeo ali, né? Seja é, o mais simples possível falar. Porque não é todo mundo que que entende linguagem técnica. Eu, por exemplo, tenho muita dificuldade com inglês. Não é preguiça, é dificuldade. Ai, vai, ter, vai ter palestra mais tarde sobre como aprender inglês. Viu? Só as, aproveitando para fazer o jabá da palestra. Às 19, não é? Não. Não? Não é 17. 17, quase. 17. Então não percam, tá? Bom, é isso aí. Temos mais quanto tempo? Dois minutos. Dois minutos. Então. Dois minutos. Nesses dois minutinhos, o que eu vou fazer? É agradecer a produção da mic é, Já falei um monte de vezes para a Bruna, para o Roger. Essa é é, é uma iniciativa assim, incrível. E eles estão tomando estão fazendo o que o YouTube é: eles estão mostrando, pegando a cutelaria e mostrando para o mundo inteiro. O YouTube você consegue fazer isso, mas aqui, num, num, num evento online. Você consegue vender o seu produto, é muito mais fácil. O camarada já, já, já é algo certo, né? Não é igual o YouTube que às vezes eles barra de sorte, é um evento online. Então, se você não está participando dessa, tá perdendo tempo. Participe da próxima. Ou dá tempo ainda de participar dessa, colocar os produtos lá? Não dá. Não dá. É, então sinto muito, só agora, na próxima. Agora é para a próxima é, mesmo. Mas participem porque, pessoal, vale muito a pena. A gente ganha o mundo de forma muito fácil. Ao Alcance dos dedos. É verdade. Mais alguma coisa? Não, Você é. que manda, tem mais é. um tempo aí? Tem mais um minuto. Ah, eu ia aproveitar para. É isso que eu ia falar. O, quê? o pessoal seguir seu canal? Qualquer. Isso, se inscreva lá. Canal Oficinando. É facinho. É... Tem Instagram também? Instagram e YouTube? Mesmo do canal? É. O, o, o Instagram também é o mesmo nome. Canal Oficinando, não tem segredo nenhum. E página no Facebook, se vocês forem procurar. As encomendas por hora estão suspensas. Não estou pegando encomenda de, de, de faca. Vocês vão entender mais disso. Mas... Dá, dá uma olhada lá no, no canal, que tem um vídeo com detalhes. lá. Explicando... lá no canal, deixa seu like, de... ativa o sininho para é, receber as notificações. Se, se inscreve Bom, lá. Não... Se gostar do vídeo, clica no joinha. Se não gostar, clica no joinha para baixo, não tem problema nenhum. Aí sim, <laughs> senti medo. YouTuber. É... Não é, é criador de conteúdo. Desculpa. Criador de conteúdo, isso daí. É. Então, é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. E tá fiquem com Deus, forte abraço. Obrigada, pessoal. E daqui é, meia hora, às duas e meia, a gente vai ter palestra sobre marketing digital. Estaremos nós dois de novo, mas com os papéis invertidos. Dessa vez eu falo menos. Talvez não seja algo tão, tão legal quanto o YouTube, mas é, é interessante. Mas, é, é Não, é muito legal e eu vou aprender bastante também. E aí a gente vai estar tá aqui daqui meia hora, só vai tomar uma água agora, que a garganta está meio arranhando, e a gente já volta. Bye bye.